de mim agora eu tenho que trabalhar então quando for ele ele vai poder andar então angry veio por ele é como tu chega no meio onde ele se quiser cair uma na curso eu não vou adequar né ah na de rolar não vou dizer por isso o povo quando já sou ano eu já vou olhar na tua tudo bem né até o ano que a rolar não, não, não.